Tá pego. Se veio de longe, hein? Olha lá onde que o pai pegou. Atravessou o fio aqui. Caiu em cima da casa. Mó treta. Busão passando. Povo passando. Porque será? Olha como que o pai veio pegar o pipa. Cê é louco. Tava na laje lá, viu o mandado, veio de longe, hein? E o vento tá como? Tá pego. Rabiola solar, só que ficou na casa. Chama. Nailo que salva.